Segundo informações de moradores da Avenida Camaquã, um cavalo está morto há pelo menos 2 dias em um campo. Os moradores já dizem ter entrado em contato com a Prefeitura Municipal para retirar o cavalo, mas até o momento não obtiveram resposta. Nossa reportagem entrou em contato com o secretário de obras do município, que informou não ter retirado o animal do local por não ter um trator tracionado à disposição. Mas o mesmo se comprometeu em, até o fim do dia de hoje, remover o corpo do animal, que está em avançado estado de decomposição no local.